Amores, tudo bom? Sejam muito bem-vindos ao canal Estilo Rosa. Bom, meus amores, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês 5 hidratantes que eu uso nos meus cabelos, cremes para pentear. Bom, meninas, eu só escolhi 5 porque realmente é os 5 que eu estou usando no momento. Meninas, se vocês gostam desse tipo de vídeo, deixa aquele like e se inscreva no canal. Meus amores, muitas pessoas também cobrando vídeo de make, vídeo de tour, vídeo arrume-se comigo. Meus amores, eu estou arrumando aqui o meu cantinho para trazer mais conteúdo. Como vocês sabem, eu vendi minha penteadeira, agora estou com outro, estou organizando as minhas coisas. E aqui o cantinho vai mudar, tá? O cantinho de gravação vai mudar, mas ainda, meninas, tenha paciência, tudo com calma. Bom, meninas, vou mostrar aqui pra vocês e vou falar um pouquinho de cada um. Meninas, se vocês não são inscritas aqui no canal Estilo Rosa, se inscreve, não custa nada. E dá aquele like pra ajudar a divulgação do vídeo. Bom, meninas, muitas pessoas têm curiosidade de saber o que eu uso nos meus cabelos. Meninas, eu não uso nada caro. Nada aqueles cremes absurdos de 30, 40 reais que tem. Existe cremes assim. Eu uso creme super baratinho, super popular. O primeiro creme que eu uso, que eu gosto, mas eu vou falar mais ou menos uma definição que eu gosto desse creme aqui, esse Naturair SOS. Muitas pessoas conhecem esse creme aqui. Esse creme, ele é sem enxágue, ele reduz o volume. Meus amores, meu cabelo não é assim. Meu cabelo, ele é mais baixinho. Meu cabelo, ele não é aquele cacho. Como é que eu posso explicar pra vocês? Que vem da raiz. Minha raiz é lisa, como vocês podem ver. Pra ela ficar assim, com esse cabelo mais selvagem, com volume, eu tenho que colocar ele todo pra cima e amarrar. Eu gosto de fazer isso pro meu cabelo ter esse volume aqui que vocês estão vendo, tá? Então, quando eu uso o Naturair, é mais pra deixar o cabelo mais... Ele fica mais hidratado, com aparência... Mas assim, ele fica mais... Ele reduz mais o volume do meu cabelo, quando eu quero que reduz... o volume do meu cabelo, tá? Então, assim, eu não uso direto, é mais de vez em quando que eu quero deixar meu cabelo mais selvagem, eu uso Naturair. Bom, meninas, outro creme que eu estou usando nos meus cabelos, né, depois, quando eu não quero esse volumão aqui que vocês estão vendo, mas pra pentear, eu tô usando esse da Dove Nutritivo, que ele é bom, ele tem óleo e nutrição, óleo de argan, creme para pentear para cabelos secos, nutre profundamente e devolve 100% a suavidade. Realmente, meu cabelo fica muito suave com esse creme aqui, ele é 200 ml. Então, assim, eu uso esse creme mais para deixar o cabelo mais macio, ele fica bem assim, macio, bem gostoso, ele tem um cheirinho muito agradável, esse Dove aqui, e ele não me dá volumão, ele faz assim, meu cabelo ficar mais brando, mais macio, tá? Então, quando eu quero isso, eu uso esse produtinho aqui. Bom, meninas, um produto que eu sempre uso, esse é da Gold, Reconstrução Profunda. Esse creme, meu cabelo se dá muito bem com esses hidratantes, tá? De pente, esse creme pra pentear da Gold. Ele dá um pouquinho de volume e deixa os meus cachos maiores e bem macio. Eu sempre gosto de usar esse da Gold aqui, tanto que ele tá aqui no restinho. Meus cremes pra pentear demora muito tempo pra acabar, não sei o que acontece. Outro creme que eu tô usando no momento, esse hidratante capilar sem enxágue da Gota Dourada Nova Geração. Bom, meninas, ele realmente eu uso só assim pra deixar hidratado, ele deixa meu cabelo bem baixinho, ele não me dá volume, esse creme aqui. Então, assim, é mais pra pentear, eu sinto que o meu cabelo fica mais fácil pra desembaraçar. E o último, meus amores, que eu tô usando, que eu não tô tirando da minha penteadeira, esse da Scala Brasil de manga e castanha do Pará. Meninas, é um creme que eu estou usando muito, estou usando como, como pode-se dizer, finalização, tá? Então, assim...
Quando eu quero esse volumão e que ele fique assim bem selvagem, esse creme que eu estou usando, além dele dar um volume gostoso no meu cabelo que eu gosto, ele também deixa o meu cabelo macio e também ele deixa aquele aspecto mais durinho aqui na raiz. Se eu quiser prender ele, ele segura, porque meu cabelo, meninas, eu tenho essa dificuldade. Meu cabelo não prende, não consegue segurar quando eu prendo ele todo. Então é raro eu achar um creme que me dá esse efeito. Ou eu uso gel ou laque. Então, é esse creme aqui que eu estou usando nos meus cabelos, que eu estou amando. Tem um perfume maravilhoso. Vou trazer resenha desse produto aqui, tá, meus amores? Bom, meninas, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo no coração de todas. Tchau, meninas. Até o próximo vídeo.